É, meu povo. Então, estamos de volta aí com Persona 3 portátil. Quis só deixar aí a aberturazinha que a gente carrega e a gente volta, que a gente tá tentando conseguir lá o item especial de um dos bichos dourados. Ah, faltava. É, vamos treinar um pouco. Faltava 355 aí pra gente aumentar de nível. Pra gente poder fazer o gato Shogun. A gente precisaria ir pro nível 20, mas eu não vou ficar treinando aqui porque é muito nível. Mas pelo menos vamos pro nível 19. Aqui é um lugar que foi considerado bom para farmar. Two enemies detected. Que falta? Volta aqui. Three enemies present. Don't get careless. Ah, tem que ser. Abufu. The enemy is vulnerable. Here's a chance. Let's get him. Bitch, son of a cara. Então, a gente tem que tentar chegar. Ô louco, tá com essa velocidade. Haha, achou que ia me enganar? Opa, 61. Acho que não vai demorar muito pra gente conseguir, pelo menos, chegar no nível 19 aí. Aí depois a gente continua. Vou ter que achar a mão dourada aqui desse andar, desse bloco. Yes, excellent. Here's a chance. Let's get him. Get back here, you son of a. Xinga, cara. Son of a bitch. Opa, cara, que bicho feio esse tudo aqui. O maluco não tem nem pescoço. Nossa, no nível 21 ele ganha mazil. Sai da frente, só sobrou esse bicho. Three enemies present. Don't get careless. Só que eu acho que era gelo também. You explode. Let me pitch in. Manda ver. Não foi
grande coisa de experiência. Two enemies detected. The enemy is vulnerable. Here's a chance. Let's get him. Bitch! Pô, ele não me escuta, cara. Eu parei. Son of a bitch. Nossa, só isso, cara. Tá de sacanagem? Ah, porra! Merda do Junpei, cara. Ele veio pra frente e o bicho viu ele. I feel a strong presence. Ah, não. It must be death. Não, não. Vamos pular pro próximo. Ali ele tava ganhando experiência, mas, cara, não dá pra arriscar com a morte, não. There are four enemies. Sacanagem. Morte é desgraçado. Pô, é sacanagem. A morte apareceu e ainda a gente perdeu um bicho dourado. O jeito é continuar normal aí até a gente achar um andar bom. Aí eu... Pô, mas sacanagem. A porra do dourado apareceu e eu perdi ele assim. Tá aqui, seu desgraçado. Three enemies detected. Strike first. Persona! Yes, excellent attack. Now's our chance. Manda ver, manda ver, son of a bitch, son of a bitch, é. Ah, cara, eu só tô irritado por a gente ter perdido o bicho dourado. É uma bosta do Junpei, cara. Eu vi o bicho, eu parei, o Junpei deu um passo pra frente e ele viu. Three enemies detected. They appear distressed. Wisely chosen attack. Here's a way, gang of peace, now face reality. Never be charity. The enemy, your bloody cover for society. Can't run, I'm not here, gonna fight you. All night, right here, shadows in the black direction. Seize the moment, destroy the nation. Tem um bicho novo ali, mas dane-se, eu quero experiência. Aê! Agora podemos criar o Neko Shogun. Four enemies detected. They appear destroyed.
Vamos indo até ela falar que o andar tá estranho. Porque esse andar tão escuro é difícil enxergar qualquer coisa. Sinto muito, mas não poderia dar apoio. Tanto faz. A surprise attack! There are four of them! Você achar o dourado aqui. Legal, a gente não tem nem mapa, se você reparar. Vamos só achar a porcaria da escada. Caramba. Não é o tipo de andar que eu tô procurando. Isso aqui também não. Fica de boa aí. Vamos só achar a escada e cair fora. Three enemies present. Don't get careless. Roger. I'll attempt to analyze the enemy. Ah, sério, cara, não sabe nem o que fez. Three enemies remain. Literalmente uma arminha de brinquedo dela. Enemies remain. Don't get careless. You struck the enemy's weak spot. Yes, excellent attack. Here's our chance for an all-out attack. Ready, Adam. Berife não me interessa, mas 3 pontos de experiência. Eu quero achar a escada logo, porque esse andar não tem o que eu tô procurando. There are four enemies. Strike first.
Slime. Cara, agora eu só queria achar a escada. Four enemies detected. They're here. Persona! Você sente como teve umas novas ideias sobre lutar. Você ganhará mais experiência nesse andar. Opa, outro andar de experiência. Até a morte vem me encher o saco. Se bem que eu já ganhei a experiência que eu queria. Eles parecem distraídos. Bem, como que é o seu objetivo aí atrás da mão dourada? Só tem que ficar esperto. Two enemies detected. Foi muita sacanagem a gente ter perdido aquela mão dourada. Enemies detected. Strike first. Vamos achar a escada e continuar. É uma. Pode ser bom pra ganhar experiência, mas. Eu tô atrás do bicho dourado. Ela não falou nada, passamos reto. Three enemies present. Don't get careless. A wisely chosen attack. Here's our chance for an all-out attack. Throw me at him.
É sério que eles fizeram isso? Ainda assim eu peguei. Voltar lá. Vamos tentar fazer o Neko Shogun. Na verdade, que eu não me lembro como é que fazer o Neko Shogun. Acho que precisava de 3. Olha, a gente pode fazer agora Ares, o deus da guerra. Sobrevivência, escuridão, média, alto taco caja. Aí pode ser o deus da guerra, mas não tem habilidades muito boas. Esse aqui já tem outros ataques. Fortuna. Acho que precisaria de 3 então. Titã. Só que os titãs são no nível 23. Então nível 22. E atacar a sul. É um corvo. Ah, Ho-Oh-Po é uma que a gente pode fazer agora, porque... Nossa, a Gilau. A Gilau é... Eu acho que o fogo mais forte. A gente pode fazer Ho-Oh-Po. Ho-Oh-Po a gente só pode fazer depois que a gente conseguiu o item que a gente pegou lá. Agora a gente tenta fazer uma Ho-Oh-Po. Ah, não posso fazer Ho-Oh-Po, ela é nível 20, pô. Ele tá nível 19. Ah, eu tô afim de usar minha Living pra fazer o. O ruim é que o Neko Shogun aí, olha, a gente pode fazer o Neko Shogun, só que ele é. Olha, a gente não fez nenhuma conexão com tipo estrela. É assim, eu posso pegar e fazer comprar outra Lilin. Ah, pior que eu não posso, cara. Ou eu uso a Lilin que eu tenho, porque você não pode ter duas da mesmo tipo. Que ridículo, cara. Mas eu não vou usar a minha Lilin. Tá, só porque a gente chegou no nível 19 fica aparecendo um monte de criaturas no nível 20. Arcanjo Fornils. Narciso não dá. Oh.
Vamos fazer esse esquisitão aqui, só pra gente liberar um pouco espaço. Ei, vai ser naga, cobrinha, tá ligado? Só que fala naga, eu espero uma fêmea e não um macho. High pitch. Só que a gente pode fazer nível 21. Ah, interessante, uma bufu. Mas tá aí, meu povo, esse é o nosso episódio de hoje, então a gente aumentou o nível aí, podemos fazer algumas coisas. A gente vai voltar lá pros andares lá de novo, só que só no próximo episódio aí, que a gente tem que, pô, sacanagem, já deixei escapar a porcaria do bicho dourado lá. A gente tem que aproveitar enquanto tá... Ela fala que tá estranho o Tartarus pra gente poder capturar o próximo mão aí, igual aquela medalha que a gente pegou da outra. Só que agora no segundo bloco aí. Aumentamos o nível, estamos no 19. Dá pra gente fazer o Neko Shogun, mas eu vou esperar um pouquinho mais aí. Talvez a gente tenta fazer uma Roapô lá, com as orelhas de borboleta lá, ou... A gente vê o que a gente faz aí pra frente, mas o objetivo é a gente tentar conseguir a porcaria da medalha. Mas a gente tenta aí no próximo episódio, então até lá, tudo de bom e fui!